Infelizmente, muitas pessoas estão dentro das igrejas, ouvindo a palavra de Deus, querem que Deus me perdoa. Não, primeiro perdoa a quem te ofendeu. Pai Nosso, todo mundo já leu o Pai Nosso, todo mundo já fez a oração do Pai Nosso, todo mundo já rezou o Pai Nosso. E por que que não entenderam ainda? Que é a justiça, Deus no céu, justiça. Paz na terra, perdoa o irmão, para que eu seja perdoado, para que a minha alegria seja completa. Mas as pessoas, mais tempo na igreja, carregam mais ódio, carregam mais mágoa, mais ressentimento, mais inveja, não torce pelo sucesso do irmão, pelo contrário, quer ver o irmão caído, quer ver o irmão quebrado, quer ver o irmão no chão. Que tipo de crente está existindo hoje? Que tipo de crente que nós somos? Com inveja, com ódio, com mágoa. O reino dos céus não é comida, o reino do céu não é bebida, o reino dos céus não é coisas materiais. Não fique apegado a coisas materiais, desapega, porque quando o caixão fechar, meu amigo, já era, a única coisa que você vai carregar ali, é o que está dentro de você. E se você não tiver a paz, a justiça de Deus e a alegria no interior, esquece, meu irmão, tu não entra no reino do céu, mas nem a pau. A porta é estreita demais. Nessa porta estreita não entra essas coisas. Não entra. E ó, assim ó, que crentes que estão doente da alma, doente, a alma dela está doente, a alma está pedindo socorro, mas ela está preocupada com isso aqui, ó. Porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas justiça e paz e alegria no Espírito Santo. Então, a minha alegria tem que estar no Espírito Santo, a minha alegria tem que estar na presença de Deus, a minha alegria está em Deus estar na minha vida. Você quer tanto que Deus faça a justiça na sua vida, ande na justiça. Você quer tanto ter paz, dê paz para as outras pessoas. Você quer tanto que Deus te perdoe. Quem já errou aqui? Quem já errou? Quem já pecou? Já? E quando a gente erra, a gente faz o quê? Ó, me perdoa. Tudo que você quer é o quê? O perdão. Mas por que que não perdoa também? A Bíblia fala que havia um senhor, e ele chamou os seus devedores, e começou a falar, ó, paga o que me deve, um devia 50, outro 80, ou devia 100 milhões, e aquele que devia 100, ele disse, me paga tudo, ou eu te coloco na cadeia, e lá você vai ficar até pagar o último centavo. E esse que devia o valor maior, disse, implorou a misericórdia, olha, eu imploro, me perdoa, eu vou pagar, mas me dá tempo, me perdoa. E aquele senhor disse, está perdoado então, não vou mais te cobrar essa dívida, vá em paz. E ele foi em paz, mas ele encontrou alguém, aquele que foi perdoado, encontrou alguém que devia a ele 100 reais, pegou aquele e falou, me paga o que você me deve. E aquele homem também implorou, olha, me perdoa, eu vou te pagar, só me dá um tempo, tem misericórdia de mim. Não, você vai para a cadeia, você vai pagar centavo por centavo. E não perdoou, jogou ele na cadeia. E o senhor daquele ouviu saber o que havia acontecido, chamou ele, vem cá. Por acaso eu não te perdoei 100 milhões? Eu não perdoei você? A tua dívida comigo não era maior do que a do seu credor lá? Por que você não perdoou aqueles 100 reais dele? E Deus, e Jesus diz na parábola, servo fiel, você vai para a cadeia, e lá você vai pagar até o último centavo. Só que essa cadeia que ele fala é sobre o inferno. Quer dizer, você não perdoou, se Jesus que pegou todo o nosso pecado e perdoou, por que não vou perdoar o meu irmão? Que tipo de crente sou eu? Que tipo de homem de Deus que sou eu, que vivo carregando ódio dentro de mim?
Como que eu posso falar que eu tenho o Espírito Santo? Como que eu posso falar, ah, Jesus, eu estou pronto? Pronto para quê? Para que eu estou pronto se o meu coração está me condenando? Quando a pessoa, porque o que o pecado faz? O pecado condena, sim ou não? Quando nós erramos, o que acontece? Ficamos sendo condenados e fica batendo. Você fez isso, fez isso, fez isso. Você não devia ter feito isso, não, hein? Então, quando isso acontecer, vai lá e se conserta com teu irmão. Limpa teu coração. Limpa o teu coração. Porque isso, quer andar na justiça de Deus? Então seja assim. Perdoe. Então ele diz: porque o reino de Deus não é comida nem bebida, mas justiça, paz, alegria no Espírito Santo. Esses três você tem que ter. Você tem que ter a justiça de Deus na sua vida. Deus sabe todas as coisas. A justiça de Deus sabe todas as coisas. E eu preciso ter paz. Paz com quem? Paz com o meu próximo. Eu preciso ter paz com o meu próximo. Ah, não, eu estou em paz. Mas você está em paz com o teu próximo? Você fala com todo mundo, você conversa com todo mundo. Todo mundo é teu amigo. Todo mundo é meu inimigo. Mas eu não sou inimigo de ninguém. Meu inimigo é o diabo. Meu inimigo é o diabo e seus demônios. Eu não tenho inimigo. Todas as pessoas que me fizeram mal, todas as pessoas que me injustiçaram, estão todas elas perdoadas. Da minha parte, estão livres. Da minha parte, estão livres. Eu estou em paz com essas pessoas. Se eu encontrar ainda, eu digo, ó, obrigado por tudo que você fez na minha vida. E a pessoa, mas não fiz nada, só te prejudiquei. Pois isso mesmo, obrigado. Porque só me fez a crescer na minha fé, acrescentou na minha fé isso.